Black Snake ou Negra como a Noite é um novo filme de uma jovem em uma cidade pacata, porém ela é atacada por vampiros. Sim, os grandes sanguessugas ali sugam o sangue dela e ela, como vingança, pega madeira, jovens para ajudá-la e começa a matar, massacrar todos os vampiros da aquela cidade. Para você que gosta de uma pegada mais jovem com vampiros, vale muito a pena você conferir essa obra, que lembra muito aqueles filmes clássicos de vampiros dos anos 80. Fantástico, galera.